Quem que vai fazer massagem? Ai, não acredito, não. Quem vai fazer massagem hoje? Ó. Olha, ele já tá pedindo. Eu não posso começar enquanto ele não faz a dele. Aqui? Quer subir? Vem. Vem. Ó, pede pra subir. Pede pra subir. Aí, olha lá o que ele faz, ó. E aí, vai se esticar? Ó lá. Aqui? Ali, ó. Vem. Assim, neném, fazer massagem na criança primeiro. E se ela muda de lugar, ele vai, quer ver? Agora eu vou mudar de lugar, viu? Sim. Quem aguenta isso? Viu, Solange? Só posso começar depois dele. Agora eu vou mudar de novo de lugar, porque aqui tá muito apertado pra mim. E aí?